Estamos prontos, meu rei. Diga-me, Jinex. Você alguma vez levou seu filho para pescar? Não, nunca. A vida de soldado é tudo o que tive a honra de conhecer. Teria gostado de levar meu filho para pescar. Mas agora... vamos conhecer nosso destino, sim. Espartanos! Cada respiro que vocês deram até hoje os trouxe a este momento. Cada gota de sangue e suor, cada lágrima, tudo isso os preparou para o que virá agora! Os persas querem escravizar todos nós. Tenho uma ideia melhor. Vamos encharcar os deuses com o sangue deles! O que acham, espartanos? Por nossos filhos? Por nossas filhas? Por Esparta! Ah!
Espartano fraco, darei sua cabeça a Xerxes. Faça suas preces. Xerxes enviou suas ovelhas ao abate. Venha, persa. Levarei sua cabeça para Xerxes, espartano tolo e insolente. Venha pegar. Acaba hoje, espartano! Vou me embebedar com seu sangue! E corvos vão comer seus olhos! Você vai tentar e vai fracassar! Xerxes é o rei dos reis! Todos se curvarão a ele quando eu matar você! Venha, tolo! Acabou aqui! Hora de morrer! Meu filho é mais guerreiro que você! Eu vou acabar com você, rei! E os filhos de Esparta serão escravos de Xerxes. Filhos de Esparta preferem a morte. Isso pode ser providenciado. Não é tão audaz sem a proteção do seu exército. Não é páreo para um espartano. Somos traídos, meu rei. Xerxes sabe do caminho atrás da montanha. Estão vindo. Ao amanhecer, vocês estarão cercados. Somos espartanos. Agora e sempre. Espartanos? Essa palavra não vai significar nada. Quando Xerxes dizimar sua linhagem da face dele. Este é um dia que os persas jamais esquecerão. Amanhã será um dia que o mundo se lembrará. Finalmente. Nossa, isso é incrível, Layla. Acha mesmo que é a lança? Esta mesmo. O livro estava quase em cima dela. Nunca tive tanta sorte na vida. Ok, iniciando. Devemos mesmo confiar nessa coisa? Quer dizer, o livro pode ter... Só inicialize, Vitória. Você é quem manda, chefe. Vou preparar para você. Então, vale ressaltar. Fiz algumas mudanças desde que veio aqui a última vez. Não tem como acompanhar a indústria de tecnologia hoje em dia. Posso melhorar a simulação até a sincronização sensorial máxima, se você estiver afim. Vamos dar um passo de cada vez. Entendido. Se quiser algo mais intenso, eu sempre posso ajustar as configurações para você mais tarde. Esta parte vai me avisar o que será passado para você durante seu tempo no Animus. Não precisa se preocupar comigo. Pode deixar. Um pouquinho de autonomia nunca matou ninguém. Pelo menos acho que não. Só me avise se precisar de ajuda, sempre posso reativar o auxílio. Escute, Layla, antes de você partir... Se este livro estiver certo, esta lança, esta história, mudará tudo.
está botando muita fé numa informação um pouco não confiável. Historiador ou não, esse cara escreveu sobre objetos mágicos e a vontade dos deuses. Ele não é Homero. Heródoto foi o primeiro historiador que conhecemos. Então há mais verdades nesse texto do que você acha. Que modo melhor de encontrar artefatos isso do que confiando no cara que disse conhecer um descendente de fato? Eu sei, mas... preciso que confie em mim. Você pode ter razão. Esta lança, este livro, pode ser tudo besteira. Mas algo me diz que não é. E certamente não vou deixar Abstergo descobrir antes. Tem razão. Não temos muito a perder. De qualquer modo, só tem um pequeno problema. O que foi? Este manuscrito está em condições precárias, sendo otimista. O DNA encontrado na lança identificou dois indivíduos diferentes. Você terá que escolher em qual filamento de DNA emergir. A escolha é sua. Certeza que ele nos levará no caminho certo. Certo, chefa. Finalmente podemos partir. 431 a.C., aí vamos nós. O começo da guerra do Peloponeso. Boa sorte por lá. Sem pressão nem nada, mas todos estão dependendo de você. Abstergo não vai vencer dessa vez. Se o que o livro diz é verdade, nós encontrarmos o artefato, os assassinos terão uma chance de triunfar de novo. Você consegue. E Vitória, leia o livro. Ele contém os segredos que não poderei encontrar sozinha quando estiver lá. Sim, capitã.